Você pode não acreditar, porque assim como eu, você deve ter aprendido que bruxismo não tem controle, que é só indicar a placa e, nos casos mais graves, encaminhar o paciente para o profissional de neurologia. Mas olha o que a doutora Paula de Campinas diz. Eu sou a doutora Paula, trabalho na cidade de Campinas, sou cirurgiã dentista. Eu consigo controlar o bruxismo dos pacientes tirando a placa em 3 sessões. Eu comecei no mercado digital agora, mas eu tenho 48 anos de experiência no presencial. E, inclusive, publiquei um livro, O que ou quem você anda mordendo? Isso em 2006. Quando eu terminei a faculdade, eu segui as orientações que eu recebi sobre bruxismo. E que eram indicar a placa oclusal, que foi inventada por Caroline em 1901. E, nos casos mais traumáticos, encaminhar os pacientes para a área de neurologia. Mas eu era muito curioso e já não me conformava com aquilo desde a faculdade, porque os resultados eram muito pífios. Meus pacientes voltavam para trocar a placa, porque umas apresentavam desgastes, outras furos, e outras apresentavam fraturas, porque deixava claro para mim que, mesmo com a placa, o bruxismo continuava presente na vida daquelas pessoas. Independente da profissão, a maioria dos jovens sonha em mudar o mundo para melhor. E eu, como dentista, formado no final de 1973, sonhava em ter um resultado melhor do que o que eu via, com o que eu tinha aprendido na faculdade. Quando se tratava de pacientes portadores de bruxismo, toda hora eles voltavam para trocar a placa e os dentes deles continuavam se desgastando. Eu me sentia frustrado. Eu não suportava ver o sofrimento deles, né? Eu queria ajudar os meus pacientes a acabarem com aquelas dores. Eu via nos meus pacientes um envelhecimento precoce, como branqueamento precoce e perda de cabelos, unhas corroídas, a pele deles era feia, eles tinham perda de dimensão vertical, apresentavam outros sintomas e que eu via. Quando eu olhava dentro da boca deles, tudo isso por causa do bruxismo. Eles gastavam muita energia apertando ou rangendo os dentes. E isso provocava esses sintomas. E essa era a minha percepção. Meus pacientes viviam tensos, dormiam mal, e a qualidade de vida deles estava cada vez pior. E eu sofria junto com eles, porque a gente se apega aos pacientes, não é verdade? Então, em qualquer lugar onde eu tinha condições de me informar para conseguir mais informações a respeito de uma solução diferente, que resolvesse de fato o problema dos meus pacientes, que eliminasse o bruxismo da vida deles, eu aproveitava para aprender. Mas se até hoje, com a internet e todas as informações que temos acesso, as pesquisas ainda são inconclusivas e não existe nenhuma estatística sobre o bruxismo, então, imagina quando eu me formei, como que era. Era muito difícil encontrar material que fosse específico para o bruxismo, e os poucos que existiam eram somente indicando o uso da placa, e eu não aceitava, que a placa era a única alternativa. Tinha que ter outro caminho, porque os meus pacientes não mereciam usar um corpo estranho, tão desconfortável e de uso indeterminado. Eu só não sabia qual caminho seria, mas eu queria descobrir. No começo, o número de pacientes não era suficiente para que eu elaborasse um estudo. Então, comecei a analisar o que acontecia com a maioria dos meus pacientes. Anotava, comparava causa e efeito, e assim eu elaborei a minha própria estatística. Uma das minhas primeiras pacientes era uma tricoteira. E ela falou para as amigas que eu tinha uma forma diferente de orientar, o que fez com que o número de pacientes crescesse rapidamente. A partir disso,
eu fiz diversos cursos. Comprei vários livros de várias áreas, com a intenção de ter mais informações de cada área da odontologia e que me fizesse encontrar informações relacionadas com o bruxismo. E o tratamento sem o uso da placa. Olha só os cursos que eu fiz e que me ajudaram a desenvolver a minha técnica. Curso de odontologia psicossomática com o Dr. Álvaro Badra. Eu aprendi com ele a olhar o paciente como um todo, a não olhar somente para os seus dentes, gengiva, mas os cursos de oclusão com o Dr. Mário Luetti, ergonomia com o Dr. Olavo Bergamatti, implantodontia na técnica agulhada com o professor Nicanor Furquim, na técnica italiana com o professor Giordano Muratori, vários outros cursos de farmacologia, periodontia, ortodontia, cirurgia, materiais, estética, entre outros. Fiz mais de 10 cursos diferentes e alguns eu repeti várias vezes, com professores diferentes, sempre buscando uma relação dessas matérias com o bruxismo. E foi juntando a informação de um curso com a de outro, que eu consegui juntar um quebra-cabeça e chegar na solução definitiva para a eliminação da placa. Durante esse período, eu fazia um misto entre tirar a placa e não tirar a placa. Fui diminuindo o uso da placa para cada paciente, levando em conta cada caso, porque cada paciente é diferente. E eu ainda tinha coisas para aprender. Eu estudei 33 anos, até chegar ao ponto de poder tratar efetivamente todos os meus pacientes sem o uso da placa. E ainda aprendi a restaurar seus dentes de tal forma que esses dentes nunca mais precisassem ser restaurados novamente. Para você ter uma ideia, meus primeiros pacientes têm seus dentes como uma única restauração e todos estão em perfeito estado. Isso é impressionante, não é mesmo? Nunca precisei restaurar os dentes dele mais do que uma única vez. Como eu te falei, a minha clientela aumentou rapidamente, porque as tricoteiras queriam uma solução para o bruxismo. Então, eu tinha que trabalhar muito para atender a demanda, né? A minha agenda foi ficando lotada. Eu trabalhava de domingo a domingo e a minha família ficava sempre em segundo plano. Até que eu tive uma dor anginosa. Eu senti muito medo de morrer, porque minha família é de cardíacos. Meu pai faleceu aos 47 anos, de ataque cardíaco. E tudo que eu tinha passado para conquistar o meu padrão de vida, eu poderia perder de uma hora para outra. Procurei um médico, fiz exames e, graças a Deus, eu só tive dor. Não chegou a haver lesões no coração. Segui as orientações e prometi a mim mesmo que eu nunca mais teria essa dor. E para nunca mais ter essa dor, eu decidi diminuir meus horários de atendimento e preservar a minha saúde. Eu precisava saber o que fazer para não diminuir o meu padrão de vida. Eu tinha esposa, 3 filhos pequenos, e diminuir os meus rendimentos estava fora de cogitação. Foi então que eu comecei a conversar com os meus amigos dentistas, né, sobre esses meus problemas, para achar uma solução. E foi conversando com o colega, Dr. Perseu Testa, que eu enxerguei uma nova possibilidade. Ele me deu uma solução. E eu só consegui abrir os meus olhos porque estava próximo de pessoas com os mesmos objetivos que os meus. Agora eu estou dividindo isso com você, porque eu continuo querendo mudar o mundo. Tá? Eu continuo querendo tirar as dores dos meus pacientes que têm bruxismo, sem indicar a placa. Só que eu não consigo tirar as dores deles sozinho. Tem gente sofrendo desse mal no mundo inteiro. São pessoas que vivem com dor e, às vezes, às custas de remédios,
E remédio remedia, né? Então, eu decidi dividir o meu conhecimento com você.